Atriz e realizadora Miranda July é o reflexo do universo feminino. Uau! Sem filtros e sem complexos. Watching me like as if it was fascinating. Oh, really? Oh. I'm Anya. Does everyone know that? Dupla Miranda July, Mulher Sem Filtros. Sexta, 22 de maio, a partir das 20h55, no TVC 3 HD.